beleza. A gente consegue. Aterrissagem tranquila. Dobre os joelhos. Força no abdômen. Força no abdômen. Isso aí. Isso aí. Ui. Mandou bem. Nossa, isso foi bizarro. Aqui não é Nova York não, hein? Não tem nada, mas tem sua beleza. Você tá meio passivo-agressivo. É mesmo? É. Me desculpa, que tal eu ser ativo-agressivo? Você me jogou de um Boeing 757 sem ter a menor consideração pela minha vertigem crônica. Era um Airbus A320. Era? Me desculpa. Mas enfim. E que bicho era aquele? O bicho que virou suco lá em cima. Você não vai gostar de saber. Não, eu tenho certeza absoluta que eu não vou mesmo. O que você tá fazendo? O que é isso? Isso aí foi estranho, esquisito. Aquilo era uma xenófaga. O quê? Uma xenófaga.